às vezes não sabe lidar com isso. Esquece de Deus, maltrata os outros, né? Não sabe o que é, não se compadece dos outros nas dificuldades, esqueceu lá atrás de quem ela era. Tem um provérbio muito interessante, não vou me arriscar a pegar aqui não, porque eu estou sem óculos, não vou... Mas ela é, deve ser o 30, mais ou menos, Provérbios capítulo 30. Deixa eu ver se eu acho aqui. Se eu não... Quer dizer, eu posso até achar aqui, mas não vou conseguir ler, né? Provérbios, amados, um capítulo de número 30, me parece que é 30, vai dizer algo muito interessante. Estou achando nem o livro, imagina o texto. Provérbios, rapaz, no meio da Bíblia praticamente, né? Lá pelos capítulos 30, ou 30 ou 31. É um rapaz lá que ele trouxe um negócio muito interessante para nós. É o capítulo 30 mesmo, tá, irmãos? Verso 7, 8. E verso 7, 8 e 9, se não me falha a memória. Eu não estou enxergando nem o número, imagina as letras. Então, capítulo 30, 30 de Provérbios, verso 7, 8 e 9. Vamos ver, alguém lê aí para ver se é. Se os versículos são esse mesmo? 7. Duas coisas te pedi. Duas coisas te pedi. Não mais negues, antes que morra. Afasta-te de mim a vaidade e a palavra mentirosa. Não me deis nem a pobreza e nem a riqueza. Mantém-me do pão da minha porção acostumada. Isso, vamos pra frente aí, garão. Você leu só o quê? O 7, 8. 7, 8. 7, 8, então vamos pro 9. Para que, porventura, de farto-te, não negue e diga, quem é o Senhor? Ou que, empobrecendo, não venha a furtar e lance mão do nome de Deus. Então, para os irmãos aí que não pegaram a referência, capítulo 30, versos 7, 8 e 9 de Provérbios, né? Provérbios 30, versos 7, 8 e 9. Olha o que esse homem, esse sábio, está falando. Não é Salomão, tá? É, até tem um título aí, é Agur, não? Agur, acho que tem o nome dele por aí, ou no título ou no próprio texto. Enfim, depois vocês veem aí, mas não é o Salomão. Agur, não é? Então Agur, esse Agur aí, ele tinha esse pensamento e essa oração a Deus. Senhor, eu te peço duas coisas. Não me deixe na miséria. Que é possível que eu vou roubar. Não é que ele disse? E aí vai ficar complicado, porque eu vou roubar, eu sou um servo teu. Mas também não me dê algo assim, sabe? Muito, porque vai que eu me soberbeço, melhor dizendo, me torno soberbo, e aí também despreze. Senhor, não me dê nem abundância nem escassez, mas mantém-me com pão diário, pão de cada dia. Exato, olha que coisa interessante, irmãos, não é? Então Paulo está ensinando no capítulo 4 para esses irmãos de Filipenses sobre enfrentar as realidades da vida, a escassez, mas também a abundância. Então são os dois extremos e os dois perigos que nós corremos: na privação, perder a fé em Deus, murmurar, viver uma vida complicada, mas também na abundância. Então Paulo disse, eu estou instruído a ter pouco, a padecer fome, mas também tenho abundância. Eu posso todas as coisas, posso tudo isso em Deus que me fortalece. Então eu posso ter pouco, quase nada. Fome eu posso passar. Paulo disse, eu posso passar fome, padecer fome. Então um cristão pode ser um homem de Deus, uma mulher de Deus, dedicado, de oração, generoso inclusive, pode dar o seu dízimozinho, sua oferta, mas pode até passar fome, irmãos, mesmo tendo tudo isso. E a gente muitas vezes não escuta a mensagem mentirosa, que as pessoas que fizeram tudo certinho não vão. O homem de Deus não passa fome? Mentira. Homem de Deus, fiel a Deus, tem fé em Deus, passa fome também em dados momentos da sua vida. Vai mendigar, vai viver a vida na sarjeta? Acredito que Deus não vai deixar essa condição. Mas olha, irmão, que ao longo da vida passa uns perrengues, umas, né? Pode passar fome, inclusive. Então, olha só, Paulo disse, eu aprendi a ter fome, a padecer necessidades. Eu aprendi, mas também aprendi a ter muito. Então, são os dois extremos. Realidade da vida isso aqui. A gente precisa ensinar essas coisas, né? Muito interessante, então, como Paulo vai preparando esses irmãos aqui, e ele diz, ó, a despeito de toda essa dificuldade, a gente pode ser alegre, feliz em Deus. Mesmo preso como ele estava, ele deu exemplo. Ele falou, vocês viram isso em mim, eu estou preso aqui, eu estou falando para vocês, se alegrem em Deus, porque eu me alegro em Deus. Porque eu estou aqui preso, né? O capítulo 1 ele diz, eu estou preso. O capítulo 1 ele começa, eu estou preso. Mas a palavra de Deus não está presa. Olha que coisa interessante, irmão.
A palavra de Deus, ela não está presa. Oh, que coisa linda, né? Verso de número 7, alguém pode ler? Acho que é o 7 aqui. É o 6. Capítulo 1, né? Verso 6. Tendo por certo isso mesmo, que aquele que em vós começou a boa obra aperfeiçoará até o dia de Jesus Cristo. Isso. Olha só. Paulo, no capítulo 1, ele está falando, eu estou preso, a palavra de Deus não está presa. Tem pessoas que estão pregando aí por contenda, achando que isso vai acrescentar aflição a mim. Eu estou preso. Eu estou passando dificuldade, mas eu sou alegre em Cristo. Vocês se alegrem também. Eu estou passando necessidade aqui, mas eu aprendi a fazer isso. E tem mais uma coisa. Vocês vivam de uma maneira humilde, né? Os outros são superiores. Porque eu estou preso aqui, é por vocês. Eu estou preso aqui pelos outros. Você acha que Paulo precisava estar preso, irmão? Lógico que não. Paulo estava se sacrificando pelos outros. Diga. Ele está preso aqui com Silas ou é outra prisão? Aqui é em Filipos. Com Silas é outra. Naquela ocasião lá... Não era aquela ocasião. Embora ele estava preso lá, né? No capítulo 16, não foi? Ele e Silas presos, ele estava até bem lembrado, mano. Mas não é essa ocasião. Aqui é um pouco depois. Ou é bem depois. Ah, foi depois do terremoto? Foi depois aqui lá. Então ele estava preso. Olha só a coisa interessante. Né? Era na cidade de Filipos lá também. Só que não era essa ocasião aqui. Já tinha separado do Silas. É um pouco depois, é um pouco mais pra frente. Né? Então, e lá, a gente tem um exemplo, preso lá e cantava também, estava fazendo a obra de Deus. A questão é, amados, que Paulo está ensinando a uma comunidade a viver uma vida cristã, né? Olha só que ensino que tem. Em 4 capítulozinhos, em uma carta pequena como essa, perceberam quantos ensinos tem para a nossa vida? Percebe a riqueza da Bíblia, a riqueza de uma porção da Bíblia, de um livro da Bíblia, de uma cartazinha aqui pequena, né? Vocês têm alguma pergunta? Faça rápida. O capítulo 3 que ele fala, guardai-vos dos cães, é dos maus obreiros? Isso, obrigado aí, mano. Então vamos voltar aí que eu pulei essa parte. Quer dizer, não é que eu fiz um estudo profundo aqui da carta, né? Pincelando. Eu não fiz um, né? Então tem muita coisa aqui que a gente podia extrair. Mas ele ataca mais a parte dos obreiros, né? Aí são os religiosos. Os religiosos? É, são os obreiros e aqueles religiosos que eles acreditavam que o judaísmo ou a observância das leis favorecia eles, né? Então ele traz aí umas expressões interessantes. Cães, qual é o outro, Jefferson? Guardai-vos dos cães, guardai-vos maus obreiros, né? E dos da circuncisão, verso 3. É a mesma coisa, dos cães e maus obreiros? Não. Cães, maus obreiros e da circuncisão no verso seguinte. São três pessoas aqui, então? São três... qualidades ou tipos, né? Ou perfil de pessoas. Então, quem são os cães? São aqueles obreiros briguentos, raivosos, contendeiros, né? Não é os cachorros, irmão? Qual que é a índole? Qual a índole, ó? Qual que é o comportamento dos cachorros? Não é de raiva, de briga, de ficar mordendo, né? Brigando, mordendo? Então, dos cães, esses obreiros que são obreiros briguentos, contenciosos. Isso é obreiro cão. Vê um obreiro assim, ó, esse obreiro aqui, rapaz, briga e tudo, contendeiro, fala, esse é obreiro cão. Só não fala isso pra ele, porque senão ele vai te morder. Vai brigar com você. Então os cães são esses obreiros que são contenciosos, briguentos. Vocês conhecem alguns assim? Tem. Tem, não tem? Que eles querem disputar, brigar, impor. Meu Deus do céu, né? Na reunião de obreiros a gente identifica logo esses camaradas. Porque Paulo vai dizer em... Segunda carta a Timóteo, capítulo 2, versículo de número 24, irmãos. Segunda Timóteo 2, 24. Ele diz o seguinte: ao servo do Senhor não convém contender, antes ser manso, apto para ensinar, que é para ver se Deus dá o arrependimento a essas pessoas aí. Eu acho que é 2 Timóteo 2,24, não é isso? 2,24, 2 Timóteo. Ao servo do Senhor não convém contender. É, 2,24. Isso aí. É isso aí, não convém a contenda, irmãos, para nós. E os obreiros não podem ser contendeiros, eles precisam ser pacientes, eles precisam ser aptos para ensinar. O obreiro que não é manso, o obreiro que não ensina, ele é um obreiro cão. Porque ele vai brigar, irmãos, ele vai querer impor. O ensinamento não é por imposição, é por exposição. É o que eu tento fazer. Expor, propor, impor, já não é perfil do ensinador, né? Então, olha só, primeiro, manso,
manso. O obreiro precisa ser manso, controlado na rédea, explodir com as pessoas, ofender as pessoas, agredir as pessoas. Não, amigo. Não, não pode ser. Se ele é assim, é um obreiro que não é maduro. E se não é maduro, não pode ser obreiro. Né? Então vamos lá. Cão. O outro é maus obreiros. Maus obreiros. Então é um mau obreiro. Quem é um mau obreiro para Paulo? Relaxado. Que não leva as coisas de Deus a sério. Que não se prepara no ministério. Que não se empenha no estudo, na leitura. Paulo diz isso para o pastor Timóteo lá no... E agora?